Caraca, velho, eu só percebi que eu tinha muita imagem quando eu fui pegar pra fazer esse vídeo. Eu tenho imagem pra caraca, velho. Oi, oi, meus amores. Axé pra quem é de axé, obrigada, amém. E saúde pra quem espirrou. Eu sou a Isa, bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou mostrar pra vocês todas as imagens que eu tenho aqui no estúdio. Que é um lugarzinho onde eu gravo, onde eu faço os meus videozinhos, minhas fotinhas. Vou mostrar pra vocês todas as imagens que eu comprei ou ganhei. Gente, eu vou começar pelas primeirinhas que eu ganhei, mas os fiscais de sincretismo, por favor, não me ataquem. Foi as primeiras que eu ganhei, eu tava emocionada ali, ai, eu quero! E aí foi tudo sincretizado pra católica mesmo. Então, todas as primeiras que eu vou mostrar são os santos da católica, tá? Como no meu terreiro a gente trabalha com sincretismo... Ai! Como no meu terreiro a gente trabalha com o sincretismo, eu não vi problemas em deixar as imagens aqui, então elas permanecem aqui. Porra! Bom, todas essas primeiras imagens eu ganhei em uma das minhas primeiras parcerias, eu ganhei lá no Atacadão das Imagens. Vou começar mostrando esse aqui, que é Jesus Cristo. Acho que foi... Quando eu ganhei isso, gente, sério, eu fiquei tão feliz. Porque foi, tipo, uma das minhas primeiras parcerias grandes. E aí eu ficava, tipo... Eu não tinha nem onde colocar. Vocês têm noção que eu não tinha nem onde colocar? Primeira vez, eu deixei tudo numa caixa lá no meu quarto. Eu não tinha onde colocar. Ah, e a primeira imagem que eu vou mostrar é essa, né? De Jesus, eu deixo minha guiazinha de proteção. E esse mini terço que eu ganhei... Eu não lembro onde eu ganhei, mas eu ganhei, então eu deixo aqui junto com ele. Foi meu primeiro, minha primeira imagem. Aí, vou mostrar agora o que no sincretismo seriam meus pais de cabeça, que é Santa Bárbara, que no sincretismo, né, sincretizada Santa Bárbara, mas é Yansan, seria Yansan, e São Jorge, que seria Ogum, dependendo do lugar de onde você mora também, né, porque eu já ouvi que São Jorge... No sincretismo de outros estados, por exemplo, pode ser outro orixá. Mas estamos falando daqui, de São Paulo. Tá, o que seria Yansan e Ogum, Santa Bárbara e São Jorge. Aí, ganhei São Sebastião e... Não lembro que santo é esse. São Pedro? Gente, eu não consigo lembrar agora, me desculpa. Mas é o que representaria Xangô e o que representaria Oxóssi. Aí, ganhei um Santo Antônio e um São Lázaro, que é o que representaria Omolu e o que representaria... Eu não tenho certeza, tá, do que eu vou falar. Mas, se eu não me engano, no sincretismo representaria Exu. Deixa o orixá, se eu não me engano. Pode ser que esteja falando agora. É isso. Ah, falta uma. E aí, recebi essa Iemanjá que ocorreu um pequeno erro. Eu fui tentar repintar o olho dela quando ela chegou. E olha o que aconteceu, gente. Coitado, parece que levou um soquinho, né? Mas, nome de santo, eu não sei se ela tem. Eu perguntei isso uma vez no Instagram e ninguém soube responder. Eu acho que é só Iemanjá mesmo. Só que por causa do sincretismo... Ela não vem negra como o orixá realmente deveria ser. Ela é branca. Agora, eu vou mostrar a segunda parceria de imagens que eu fiz. Que, tipo assim, vem umas imagens. Ai, meu coração, eu amo. Vou mostrar pra vocês. Como nas imagens do sincretismo, eu comecei por Jesus Cristo, nada mais justo do que eu começar por Oxalá. Gente, olha o tamanho desse Oxalá. É tipo assim, bem maior que minha cabeça. Bem, ele é muito grande. E ele é muito bonito. Olha isso, reparem. Ele tem um quartzo branco aqui. E, gente, perfeito. Ó, aqui é tecido mesmo, sabe? Ah, gente, por favor, gente. Esse aqui veio lá da loja Povoada. Inclusive, eu vou falar muito dela aqui, porque tem muita imagem que eles mandaram, tá? Aí, ó, aqui também é tecido. Gente, ele é perfeito. A pedra. Ai, lindo, lindo, lindo! Mais uma vez. Lindo! Gente, eu esqueci o...
Eu esqueci uma santa do sincretismo ainda, tá? Nossa Senhora, gente, eu esqueci. Desculpa. Desculpa, Nossa Senhora. É no sincretismo, né? Dada como Oxum. É, Nossa Senhora. Eu acho ela linda também, tá? Olha que imagem. Aí eu ganhei esse terço de uma entidade que eu gosto muito e aí eu coloquei aqui junto. Aí ainda em Orixá. Falando da loja povoada agora. Papai, mamãe. Gente, perfeito. Zero defeito. Os donos do meu Ori, tá? Yansan. Tá sempre ali nos meus caminhos. Desde o momento do meu nascimento, elas fazem presente. Meu pai, Ogum. Guerreiro, me ajuda a ser forte todos os dias pra aguentar muita coisa, viu? Sou simplesmente apaixonada por essas imagens. Sério, são perfeitas. Inclusive, se você não tem imagem, quer saber um lugar que vende? Vá lá na loja, Povoado Oficial, se eu não me engano, lá no Instagram. Perfeito, gente, zero defeitos, olha isso. Aí, esse daqui não foi a loja Povoado que me mandou, esse eu comprei numa casa de umbanda aqui perto. Eu comprei essa aqui, ó, é bem pequenininha, menorzinha que minha mão. É daquelas miniaturas, mas eu acho ela muito, muito linda. Olha, que lindo. Ai, é muito lindo, gente, eu adoro minhas imagens. Essa daqui, ela também não foi da loja Povoada, mas eu não consigo lembrar o arroba da loja que me mandou. Que é o quê? Uma nanã. Gente, que nanã linda. Meu Deus do céu. Olha isso. Ela é naquele ouro velho. E aí tem os roxos aqui, ó. Linda! Acho que de santo e orixá é isso. Temos. Aí agora eu vou começar com o quê? Com entidades. Bom, vou começar mostrando esses pretos velhos. Que são aqueles baby, sabe? Aquela linha baby. Aí tem... um pretinho, uma pretinha velha. Esse chapéu não é o dele, tá? O dele é assim. Só que eu tenho esse chapéu, não sei como, mas eu gosto muito dele na cabecinha do preto velho, então eu sempre deixo assim. Aí é o pretinho e a pretinha. Aí tem esse aqui, ó. Que é um preto velho lindo, ó. Ele tem até um tercinho, que na verdade, ele não é uma imagem de altar. Ele é um incensário, daqueles de cone, sabe? Só que em algum momento eu entupi ele de alguma forma e ele não funciona mais. Aí era muito legal, você colocava o cone aqui, acendia e a fumaça saía no cachimbo. Era muito lindo. Mas eu entupi ele de alguma forma, não consegui desentupir. E agora ele fica lá no meu altarzinho, junto com os outros dois vovôs. Saindo de preto velho e indo pra caboclo, eu vou mostrar as duas imagens de caboclo que eu tenho aqui. Esse daqui eu acho muito bonito. É o caboclo sete estrelas, mas ele não tem nome aqui, tá? Ele não tem nome, mas é o sete estrelas, ó. Eu vou virar ele pra vocês conseguirem ver as estrelas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E a segunda imagem, eu não tinha pedido ela, mas o Júnior lá da Povoada, ele falou assim, olha, quando a gente tava falando sobre a parceria, ele falou assim, olha, tem uma cabocla aqui... que eu bati o olho e veio você na minha mente. Então, assim, não posso ignorar essa sensação. Eu vou fazer o seguinte, eu vou te mandar ela junto com as suas imagens. Pode ser? Falei, Júnior, sem problema. Você sentiu aí? Mentalizou? Mande. Não, não me oponho. E aí, ele mandou esta linda cabocla. Inclusive, eu não sei qual cabocla é essa, porque ela não tem nome. Qual cabocla é, gente? Será que é... cobra coral, por causa da cobra? Não sei, mas eu acho que a cobra coral é vermelha, né? Não é preta. Eu não sei. Qual nome vocês acham que essa cabocla tem? Comentem aí, gente, só pra eu saber. Bom, eu acho que de direita, santo e orixá, já foi todos. Agora a gente vai pro oriente, que é o povo cigano. Vambora? Vamos lá. Do povo do oriente... eu não tenho tantas imagens, são apenas quatro. Então, a primeira cigana que eu comprei, que foi a que eu comprei pela Shopee, foi essa daqui. Tchandã. Essa cigana. Gente, sério, olha o tanto de cor. Gente, sério. Linda! Olha o tamanho do cabelo dela. Ainda eu ganhei esse... como chama? Esse strapphone. É aqueles de colocar no celular, sabe? Só que eu não uso isso no celular. O que que eu fiz? Guia pra ela, olha aqui, é nada mais que justo, ó. Linda, maravilhosa. Olha isso, olha essa saia.
essas cores. Gente, até a unha do pé pintada. Perfeita, eu sou apaixonada nela. E o segundo foi o que eu comprei na casa de Umbanda aqui. Porque quando eu comprei só ela. Aí depois eu ganhei o casal do Júnior lá da Povoada. E aí ela ficou sozinha, simplesmente. Aí eu fiz o quê? Falei, não, gente, acho que eu vou comprar alguém pra ela, assim. Aí entrei, despretensiosa, assim, na casa de Umbanda. Quando eu olhei um cigano que tocava instrumento ainda, eu falei, não, não é possível. É esse aí que eu vou levar. Esse. Aí peguei, vou mostrar. Tá andando, gente. Sério, fala se não combina. É lindo. Olha os detalhes do pé, a calça, olha o colar. Até os olhos dele combinam com os olhos dela. Então, esse é o meu primeiro casal cigano. Essa daqui, ela não tem nome nenhum. Esse daqui tem nome, tá como Cigano Alessandro. Aí, esse é o primeiro casal. Aí, o segundo casal é o que veio lá da Povoada, que também é simplesmente perfeito. Eu falei, a gente teve uma troca, assim, uma conversa. Eu não fazia ideia de como eu queria o cigano. Falei pra ele, Júnior, o cigano fica a seu critério. Porque eu, sinceramente, não sei o que eu quero. Não sei. Pode mandar, assim, o que te der na telha. Ele falou, pode deixar comigo? Fechado. Deixa comigo. E em relação à cigana, eu falei pra ele assim, Júnior, colorida. É muito colorida. A cor predominante é laranja, mas é muito colorida. E, cara... Ele deu o nome. Primeiro de tudo, eu vou mostrar o cigano para vocês entenderem a maestria dos detalhes. Gente, olha isso. Olha o lenço, o brinco. O brinco é 3D, tá? Ó, é 3D. Os colares também são 3D. Ó, mexe, ó, mexe. Também são 3D. Aí ele tem uma adaga. Uma adaga aqui. Aí ele segura aquele negócio de tocar violino, sabe? Porque ele tem um violino aqui. Isso aqui também, ó, é em relevo, é colado, tá? Roupa dele. O cinto. Cinto? É cinto que chama o lenço que fica na cintura. E aí, olha aqui, gente. Tem as cartas e uma garrafa de Ballantines. Uma garrafa de Ballantines, gente, no pé do cigano. Vocês estão entendendo? A maestria de cada detalhe que essa loja faz. Agora, essa cigana é o amor da minha vida. É o amor, porque a hora que eu olhei, eu falei, o quê? Como assim? Gente, sério, é o amor da minha vida. Gente, a cor predominante, laranja. O leque colorido na mão. O lenço... colorido também. A saia, além de ter esse pano transparente, ela é toda colorida. E ainda tem esse detalhe aqui. Tanto na barriga, quanto no cos da saia e uma testeira. Gente, essa cigana é tipo o amor da minha vida. Eu acho ela perfeita. Agora, vamos pra hora que vocês estavam esperando, que eu sei que vocês ficaram assistindo até aqui só pra ver as imagens de esquerda. Gente, antes de mostrar as de esquerda, eu vou mostrar o quê? Da linha transitória. Que linha transitória? Malandro. Porque malandro pode vir na esquerda ou na direita. Então, eu vou mostrar da linha transitória primeiro. Eu não tenho muitas, tá? E a maior parte das que eu tenho, na verdade, eu tenho 4. 3 são aquelas com carinha miniatura, de bebezinho, igual os pretos velhos que eu mostrei. Então, são assim. A primeira que eu ganhei foi esse Zeppelin Trim aqui, ó. Pequenininho, fofuxo. Muito fofo. E depois de uma outra loja, um tempo depois, eu ganhei esse. Então eu tenho 2 Zeppelin Trinha. Aí, essa mesma loja aqui mandou o quê? Uma Maria Navalha. Só a Maria Navalha? Não. Um incensário de Maria Navalha. Que é o quê? Esse aqui, ó. Lindo, gente. Você põe o incenso aqui, ó. E aí tem a cascata. E aí cai, muito bonito. E ela é bebezinha também, ó, carinha. Outro Zé Plintra? Outro Zé Plintra. Mas esse, ele é miniatura também, só que ele não é o com cara de bebê. Que é esse aqui. Além de tudo, gente, tem o poste.
Ele tá encostado no poste com uma garrafinha aqui. Pra mim é tudo, olha o rostinho. Tudo pra mim, gente. Ele é pitininho? Ele é pitininho. Mas ele é adulto. E eu amo ele ser adulto e tá num poste. Eu adoro essa imagem, gente. Bom, acabado os malandros. Agora sim, finalmente, vamos para a esquerda. Vou começar mostrando a imagem de Exu Mirim que eu tenho. E aí logo depois eu vou mostrar o castiçal, que não é uma imagem, mas eu acho que faz parte. E uma cabeça que eu comprei pra vocês. A imagem que eu tenho de Exu Mirim é essa daqui, né? Que é a mais famosinha de todas. Que é aquela bem cara de atentado, chifrinho, sabe? E a corrente. O castiçal. Gente, caveirinha. Lindo. Lindo, maravilhoso. Caveirinha, entendam como quiser. O que nos leva à minha segunda compra, é que eu olhei e falei, eu quero, que é esta cabeça com o boné vermelho. Gente, simplesmente perfeito. Agora vamos para mais imagens da Povoada. Óbvio, gente, eles não podiam estar de fora. Eu ganhei, na verdade, assim, falei pro Júnior mais uma vez, Júnior, manda um Exu aí. Sua cabeça. Não sei quem é meu Exu mesmo, só. Acredito que seja um Exu do ouro, porque é tudo dourado, mas isso é só um chute. Ele não tem nome, então é só um chute mesmo, que seja um Exu do ouro. Aí ele tem uma bengala, que tem detalhe dourado. Ele tem uma vela e uma 51 no pé dele. Gente, vocês estão entendendo os details? Eu queria muito uma imagem de Maria Mulã. Só que eu queria com vestido roxo. Achei? Não achei. Achei com vestido vermelho. Comprei. Linda, maravilhosa, perfeita. Ó. Details, details, ó. A rosa, o colar. Ó. Vestido, as rosinhas aqui. Perfeita, perfeita. E aí eu já tinha essa, eu comprei, já tem bastante tempo. Foca nessa imagem, gente. Linda, né? Esses dias pra trás, meu namorado chegou e falou assim, Isa, tem um presente. Falei, presente, mano? Qual que é o presente? É, ele vem aqui que eu te mostro. Fui ver qual que era o presente. Tadinho. O tadinho chegou tão animado, sério, tipo assim. Presente, presente. Olha o que ele me deu. Gente, eu fiquei muito feliz, porque foi muito fofo ele ter lembrado, ele ter comprado, ele ter gastado dinheiro com isso. Então eu amei muito, boa, amei muito o presente. Mas, vou mostrar pra vocês. Igualzinho, gente. A única coisa que ele me deu é mais morena e a roupa tem uns detalhes mais escuros. Mas, ó, é idêntica à que eu tinha. Mas não importa, eu deixo uma num lugar, outra no outro. Porque eu precisava mesmo de imagens separadas. Só que assim, as duas têm vestido vermelho, certo? Aí, logo que eu comprei essa aqui, logo não, né? Um pouco depois que eu comprei essa daqui, o Júnior se ofereceu pra fazer a parceria. E aí, eu falei pra ele, Júnior, eu queria uma mulambo com roupa roxa. Porque eu só achei mulambo com roupa vermelha. E sabe... Não é. Eu queria com a roupa roxa. Aí ele falou, peraí um minuto. E, gente, quando ele não mandou uma mulamba assim, 20 centímetros. Ele mandou um mulambão. Gente, olha esta mulambo. Primeiro, ó, 51, velhinha aqui, e um buzo ainda. A roupa dela é de tecido. E é toda no roxo. Ó, details, details, ó. Tem uma flor aqui no cabelo. Gente, ela é perfeita. Com essa imagem aqui, eu acho que acabamos. Com isso, encerramos o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Comentem aqui o que vocês acharam do vídeo, se vocês gostam desse tipo de conteúdo. Eu tenho muito mais coisas recebidas pra mostrar pra vocês. Se vocês quiserem, por favor, comentem aqui embaixo pra saber que vocês gostaram. Se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações e me segue lá no Instagram, @ismoraes. É isso, beijo, tchau!